A galera Craques do Futuro e Centro de Formação de Atletas do Maranhão Cefama segue estrada. São 1.580 quilômetros desde São Luís até Alagoas, na cidade de Junqueira, onde a delegação vai disputar a categoria sub-14 e também categoria sub-18. O objetivo por aqui de todos é fazer uma grande apresentação e levantar cada vez mais o nome Craques do Futuro e o nome do Cefama. Feliz, né? Poder sair do Maranhão para jogar, fazer o que eu gosto, que é jogar bola. Espero chegar lá e render bem, jogar certo e ajudar o time a sair campeão e vitorioso lá. Mas mesmo assim, se não sair com o título, já é uma viagem muito boa, já é uma história para contar aí, mais uma nossa bagagem. De Edson, lateral esquerdo, vem do povoado Três Marias. George, volante, vem do povoado Capoeira Grande. São atletas do interior pegando a sua oportunidade de tentar mostrar o seu futebol. Uma oportunidade muito grande aí, estou muito feliz por isso. Sempre treinando aí forte para estar sempre dentro das competições, sempre estar dando o meu máximo. E se Deus quiser, mostrar o meu melhor que eu tenho para ir. E se Deus quiser, sair contigo. Estou saindo lá do interior e eu vim aqui para Alagoas mostrar meu futebol. Aí eu quero levar esse título lá para São Luís. O sorteio já foi realizado. A estreia do Cefama será na próxima segunda-feira, às 10 horas da manhã, onde o professor Toninho vai poder organizar a sua equipe no sábado e no próximo domingo. Estamos aqui em Picos, faltando um pouco para chegar em Alagoas, nosso foco é o objetivo principal. Provavelmente vamos estar chegando por volta de 5, 6 da tarde, onde a gente vai começar a nossa trajetória na Copa Junqueira. Onde saiu o sorteio, a gente vai estrear segunda-feira, 10 da manhã, onde vamos se preparar sábado e domingo, fazendo treino, também revisando algumas coisas, com o grupo. Dois motoristas fazem o trajeto de quase 1.600 quilômetros. Barrão, que além de treinador de goleiros do Cefama, é proprietário e motorista do ônibus, e Júnior Maioba. Bom dia, sempre um privilégio muito grande, né? Passar um pouco dos nossos ensinamentos a essa garotada e fazer parte, né, de um grande sonho deles é se formar em atleta profissional de futebol. Então é sempre muito bom, tenho certeza que tem garotos com muita qualidade futuramente chegar ao seu objetivo e ser lembrado, né? E esse é nosso intuito como homens, como professor, né, em poder sempre ajudar o próximo. São jovens, estão sonhando com isso, tem futuro. Ah, hoje, né? Hoje, graças a Deus que tem muita oportunidade, não tem agora vou falar duas, né? Vou mostrar os talentos dele, né? Quem sabe ele ser campeão lá no torneiozinho que vai ter lá. E vai ser bom para eles também. E a responsabilidade sua sendo um dos motoristas para levar com vida e saúde esses meninos aí? Rapaz, a responsabilidade é grande. O menino do rapaz sendo um motorista. A viagem é longa, né? É 1.536 quilômetros e muita responsabilidade. Tem que levar na mãe e trazer eles também com vida. Amém. A previsão de chegada na cidade de Junqueira, do estado de Alagoas, será hoje às 17 horas e 30 minutos. Até lá, vamos pegando estrada. Você não...